Sou eu para te censurar e vem em vão de fantasias. I can love to baralhar bem. Sou Jacques Kanga, músico, nato na Damba, província do Lixo. Sou músico de profissão, como já disse há bocado. É tudo porque a vida assim escolheu. Desde puto, como diz a minha mãe, aos 4 anos de idade eu já tinha uma ligação com a música. Eu já produzia alguns sons, assim, coisas minhas. Ba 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 da da ba da ba da ba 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 da da ba da ba da ba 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 da da ba da yeah oh oh ba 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 da da ba da ba da ba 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 da da ba da ba da ba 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 da da ba da. Yeah, oh. Às vezes sinto que toda minha vida se empreende de my life está em direção aos sonhos. E quando dá por mim, estou sozinho. Quero conhecer a beleza da vida. O africano normalmente, quando tem um nome, o nome está sempre associado a um significado. Nunca se dá um nome porque é simplesmente um nome. E é o mesmo que acontece com o amor. Amor significa único. Eu acho que em toda a minha vida eu sempre fui eu. Aí continuarei a ser eu. Mas sinto-me africano a 100%. E a cada dia que passa eu sinto a necessidade de reconectar-me aos meus antepassados. E vou juntando peças. Eu acho que cada coisa deve ser vista como ela é, tá vendo? Deve viver com base às suas realidades. Eu sempre fui africano, nasci africano, cresci como africano. Embora tenha vivido um bocado de uma civilização ocidental, mas eu sempre fui africano e sinto que há uma necessidade de eu poder mostrar isso mais ao mundo, do que tentar ser alguma coisa que eu não sou. Passado dela, tempo converte toda minha.
ser humano devia lutar com aquilo que ele tem por perto, que está à sua volta. E o que eu havia encontrado bem perto de mim foi o Konono, então achei por bem desenvolvê-lo. Acredito que toco todos os dias, até quando não pego em guitarra para tocar. Se for de forma psíquica, eu acho que eu toco todos os dias. Espiritual também. Agora material, há daqueles dias, como disse, que não. Hoje ela se apercebeu, a alma saúde, a nossa amizade, quando ela se encontra, mas aos 5 horas, o sol se escondeu. Ela beba, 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 beba. Sou muito jovem e eu tenho muito caminho para andar. E aí coisas muito boas virão para aí. Olha o mundo.